Pessoal, sejam todos muito bem-vindos mais uma vez aos canais da Léo Sob Medida. E eu, meu querido amigo Adriano Pimenta, tudo bom, Adri? Bem, Douglas. Feliz de estar aqui com você. Ah, faça as vezes e apresenta a nossa convidada de hoje. Essa é a minha amiga e cliente, né? É. Priscila, da HC Móveis Sob Medida. Mobiliário Sob Medida e interiores. Isso, mobiliário Sob Medida e interiores. Viu, Pri, tudo bem? Tudo bom. Dri, vamos lá, um parceiro que traz um novo conceito que vem ganhando cada vez mais adeptos, vamos dizer assim, para o mercado. Um outro olhar sobre a questão do design de interior, arquitetura unida aos móveis sob medida. A Priscila, junto com o Guilherme, traz muito do que alguns clientes da nossa medida têm desenvolvido de trabalho. Uhum. Esse cliente com mais desenvoltura, mais leve, mais solto, mais conectado ao design, mais ligado de deixar o cliente mais satisfeito no sentido de projeto, de realização de sonhos, e técnico, né? Porque tem que saber as especificações de muito. Vamos falar assim, um cara que estuda mais do que executa, tá, né? Tá. Então, esse cara, e elas criaram um modelo de estúdio aqui. Quando eu vim aqui a primeira vez, eu falei assim, é isso. Uhum. Né? Então esses empreendedores. Esse é tipo já o mercado do presente, mas o mercado do futuro. Exato. Novo jeito de se mostrar, por exemplo, móveis planejados. Exato, porque numa loja, com todas as suas qualidades, né? Mas também as suas ressalvas de ter um espaço muito grande, muitas vezes um aluguel caro. Sim. E às vezes não mostra tudo o que a pessoa quer. Tá. E aqui a pessoa é mais íntima, assim, a gente pode falar que é mais intimista, é mais romântico o atendimento. A loja você tem um showroom, como a Léo tem um showroom, mas ali um espaço compartilhado, um espaço onde várias pessoas podem estar vendo as coisas e tal. E aqui um estúdio, que é um escritório onde a Pri e o Guilherme trabalham os clientes com a parte de arquitetura, de design, e aí entra, entre outras coisas, os móveis sob medidas. Exatamente. E aí, quem criou tudo isso? Na verdade, tem uma bagagem aí de alguns anos, né? Já faz um tempinho que eu sou formada em designer de interiores, já trabalhei em fábrica, em loja de móveis, então vem um pouquinho de tempo aí dentro dessa área, né? E junto com o Guilherme, que também ele é construtor, né? A gente teve essa ideia de englobar tudo dentro de um escritório e atender o cliente de uma forma personalizada, né? Com uma coisa mais intimista, como o Adriano falou. E aí me fala como que foi a escolha da Léo Sob Medida para ser esse parceiro. Na verdade, assim, o Adriano já é um amigo de longa data, né? Uhum. E a Léo sempre muito presente em Campinas Decor, assim. A rede Léo, né, com uma confiança muito grande no mercado, foi assim a minha escolha mais segura, por conta de produtos, de qualidade, do Parque Fabril, que é uma coisa bem tecnológica, compra, né? Garantida. Não... Exatamente. Já é um nome muito conhecido no mercado, muito forte, né? Viu? Então... Deixa eu falar uma coisa muito legal, o conceito que eles fizeram de transformar o escritório num showroom, um estúdio num showroom, um novo modelo, né, digamos assim. E o que nós temos aqui, por exemplo? Porque a cada cantinho a gente tem os móveis, mas tem uma coisa diferente da outra. É muito importante falar o seguinte. Às vezes, quem está atrás fazendo um projeto, pensa num móvel. Uhum. E a vantagem de quem vem com essa bagagem de ser um designer, ela pensa num modo de decoração junto. Então, quando eu vim aqui, eu não fiquei impressionado, porque cristaleiras eu já tinha visto, mesas eu já tinha visto. O que eu fiquei assim, é o tipo de iluminação, o conjunto da decoração, a escolha das cores, ornamentando todo o ambiente. E eu falo assim, as pessoas não precisam ter um arco-íris dentro do estúdio. As cores do consumidor, cada um vai gostar do dele, mas o seu ambiente estar totalmente climatizado com os seus pensamentos, harmônico, é o que a gente acha que acontece. E assim, essa conexão de um estúdio com um atendimento quase que romântico, junto de uma indústria que tem um showroom de apoio, onde que se precisar mostrar algo mais forte no sentido de espaço e tal, porque tem clientes que precisam disso e tem clientes que já sabem o que querem. Uhum.
o estúdio se torna uma baita ferramenta porque ele não carrega todos os custos de uma loja. Claro, ele é inteligente. Novas ideias surgem de você reaproveitar, não é? A maneira de se comunicar, a maneira de atender o seu cliente, de trabalhar e de chegar no resultado. O importante é que, seja de um jeito ou de outro, quando você tem um parceiro como a Léo sob medida, tudo funciona bem, obrigado. E aí, se você tem bons profissionais para auxiliar o seu projeto, também vai caminhar perfeito e você vai chegar no resultado que você tanto quer. Espero que vocês tenham gostado desse bate-papo, mas nós voltamos com mais conteúdos nos canais da Léo Sob Medida.